Para boa parte do jornalismo brasileiro, uma morte na Barra da Tijuca vale 100 vezes uma morte na Favela da Maré. E isso é facilmente verificável, e talvez eu esteja sendo injusto com o jornalismo brasileiro, porque talvez seja o jornalismo mainstream mundial. Né? Quantas mortes e massacres a gente sabe sobre a África? Né? Um êxodo de sírios na guerra da Síria para a Europa é dado como uma invasão e tem a cobertura da imprensa, de boa parte da imprensa mundial, como uma invasão da Europa, e as pessoas que estão fugindo da guerra da Síria para a Europa são impedidas de entrar no continente, e a gente tem como imagem símbolo aquela criança que morreu afogada e fica de costas, né, tá caída de bruços numa praia do Mediterrâneo. Agora, o êxodo ucraniano de louros de olhos azuis fugindo da guerra da Rússia é super bem recebido pela Polônia e por outros países da Europa. Não é possível que as pessoas não entendam e não vejam o racismo que há nessas diferenças e quão seletiva é a mídia quando cobre os seus massacres. E ninguém aqui está relativizando que deveria ser uma morte de uma pessoa, deveria ser uma morte de uma pessoa. A gente deveria cobrir a morte igual em qualquer lugar do mundo, em qualquer circunstância. A maneira como o jornalismo agenda a sua cobertura, ela não tem a ver com a quantidade de morte, tem a ver com a localidade, com a raça, com a etnia, com a cor de quem morreu. E isso é muito triste para nós que somos jornalistas, ter que confessar que os valores de notícia, que os critérios de noticiabilidade, eles estão completamente contaminados pela capacidade de engajamento das pessoas que vão consumir aquela notícia. E é dessa maneira que os meios de comunicação se preocupam com a maneira como eles falam de uma notícia, como veiculam essa notícia. Então é muito triste perceber isso, perceber que uma morte na África vale 100, 1.000 vezes menos que uma morte na Europa ou nos Estados Unidos, que um refugiado sírio vale 100, 1.000 vezes menos que um refugiado ucraniano, que uma morte em Israel vale 100, 200 vezes que uma morte na Palestina, e ninguém, de novo, antes que te botem palavras na minha boca, ninguém aqui está justificando a morte de ninguém e defendendo a morte de ninguém. Só estamos constatando um fato midiático, jornalístico, um fato que acontece em todos os rincões onde a imprensa ocidental capitalista veicula as suas notícias. Isso se chama, na teoria do jornalismo, critérios de noticiabilidade, que são estabelecidos através de valores de notícias que fundamentam o um agendamento público da sociedade. O agendamento não só do que as pessoas vão discutir, mas principalmente da maneira como elas vão discutir. Então, no momento em que eu faço esse agendamento como jornalista, eu estou propondo também que as pessoas já agendem os seus próprios comentários, a cognição, a maneira como elas estabelecem um pensamento sobre os fatos que aconteceram. Ao contrário do que se quer acreditar, ou do que a maioria dos jornalistas quer fazer acreditar, o jornalismo não é um espelho da realidade. O jornalismo é a construção social dessa mesma realidade. Nós, como veiculadores de fatos, de notícias, como construtores de notícias, estamos ajudando a construir socialmente a realidade. Não somos o espelho dela, como uma certa casta jornalística quer fazer crer. Então é muito bom que a gente comece o programa já fazendo essa autocrítica, porque somos todos aqui parte da imprensa. Claro que a gente aqui tenta fazer diferente, mas isso aí não nos exime de responsabilidade de fazer parte dessa imprensa. Então, nós somos parte dessa imprensa. Embora a gente aqui tente esclarecer e tente fazer uma cobertura diferenciada, a gente não pode ser corporativo, nunca. A gente tem que mostrar e tem que denunciar que existe essa prática na imprensa, e infelizmente é o que a gente está vendo agora. Você me pergunta sobre o Rio de Janeiro, é a mesma coisa, né? Acabamos de ver isso semana passada, de novo, não estou justificando. É triste. É inconcebível que aconteça o assassinato dos três médicos aqui na Barra da Tijuca, aqui no Rio de Janeiro, na praia, mas é inconcebível que aconteça qualquer assassinato em qualquer lugar do Rio de Janeiro. E três assassinatos na comunidade da Maré não seriam notícia e não teriam toda a visibilidade que tiveram os três assassinatos na Barra, de novo, sem justificar isso. São mortes que nós lamentamos, são violências inconcebíveis, mas são coberturas diferenciadas, que guardam seus preconceitos, que guardam seu racismo, que guardam toda a crueldade de um agendamento público que é feito a partir de critérios de etnia, de critérios de localidade, de critérios capitalistas de visibilidade.
Infelizmente, essa é a realidade da nossa imprensa.